Valeu pela grana, Nihan. Eu vou fazer um bom uso dela saindo com o meu Luin. Não é justo. Você roubou. Aceitar a derrota. Não dói tanto, sabia? Ninguém me vence no poker. Ninguém. Prazer. Ninguém. Isso não vai ficar assim. Você vai ver. <laughs> Escuta. Porra, você tá ficando maluco? Avançou pra cima de mim por quê? Só aceita que perdeu. Simples. Deixe de ser um garotinho mimado. Você não vai ter tudo o que quer na vida. É melhor você tomar cuidado comigo, Jongo. Não entra no meu caminho. Eu tô te avisando. Eu posso ser bem mais perigoso do que você pensa. Não é? E o que você vai fazer? Chamar o papai? Você não brinca comigo. Se toca, garoto. A única coisa que você faz é choramingar. Tem noção do quão patético você é? Chamar a polícia? Sério? Isso só demonstra o tamanho do seu desespero com o próprio fracasso. Mas adivinha só, não foi a primeira vez e nem vai ser a última vez que eu vou ganhar de você. Então cai na real e para com essas suas birrinhas. Eu sempre fui o número um. Eles gritavam o meu nome quando eu passava na linha de chegada. É, disse bem, gritavam. Agora não mais. Ah, escuta aqui. Isso foi um tiro. Mas que... O que aconteceu, princesa? Um cara me agarrou no banheiro. Ele perguntou por dinheiro e apontou uma arma pra mim. Se não fosse o Kit Gang, eu não sei o que teria acontecido. Banheiro? Porra de mim, vem, princesa. Vamos sair daqui. De mim, oh, você tá bem. Você se machucou? O que aconteceu? Eu tô bem. Mas não é bom ficar aqui. Precisamos sair daqui agora, tá? Vem comigo. Hum. Eu senti o meu coração parar quando ela mencionou o banheiro. Eu pensei que você poderia estar machucado. Eu tô bem. Eu me certifiquei de ficar trancado na cabine até que o Kit me alertasse pra sair. Um dia eu espero ainda agradecer a ele por salvar a sua vida. Ainda bem que ele tava lá. É. Ah, gracinha, eu... O que foi? A escuta do seu amigo ah, a foi mal. O Nihan tentou me dar um soco e, hum. quando eu fui esquivar, a escuta caiu do meu ouvido e Ainda bem. acabou quebrando. Não. Tudo bem. Me desculpa mesmo. Eu prometo arcar com prejuízo. Fala com ele e pergunta quanto custa. Posso usar a parte do dinheiro que eu ganhei nas rodadas para recompensar? Não, tudo bem, Go. Foi um acidente. Hum. Deixa eu ver. Hum eu acho que eu consigo resolver isso. Como? Prontinho. Não vim em folha. Como você fez isso? Ah, às vezes eu observo o Yung trabalhar. Uhum. Toma, fica para você. Mas é do seu amigo. Eu falo com ele com jeitinho. <laughs> Ninguém resiste a você, gracinha. Bem, e então? Qual o nosso destino agora? Eu ainda tô pensando em bebermos alguma coisa juntas. O que você acha? Eu topo. Tô precisando dar um animado depois daquela confusão. Tem um barulho aqui por perto. É um dos meus favoritos e Ah, foi mal. Eu tenho Eu vou atender rapidinho e já volto, tá? Tranquilo. Fica à vontade. Tem hum, Que te é só no cassino. <laughs> já tá em todos os jornais. Será que um dia eu ainda vou conseguir lidar com a fama? <laughs> Me diz o que rolou. Sabe a garotinha insuportável da corrida que eu reclamei para você? Ah. Então, aquele cara agarrou ela e começou a cobrar um dinheiro que ela supostamente tava devendo. Ainda bem que o Young alertou a gente sobre. E aquele treino da tarde ajudou muito, já peguei o jeito. Eu tive que sair de lá correndo com o Jong. Ah, falando nele. E aí, vocês ganharam? 100 mil na mão, pra ser mais exato. O quê? 100 mil. A cada partida que o Nihan perdia, ele ficava bravinho e apostava mais e mais o dinheiro do papai. Nihan? É, esse é o nome do garoto que disputa o primeiro lugar com o Go. Ele é alto, tem cabelo escuro e a tatuagem de uma borboleta na mão? É, por quê? Meu amigo, eu acho que esse dinheiro não é do pai dele. Não entendi. Lembra quando o Tiger ou melhor, eu. Usava drogas? Lembro muito bem. Então, eu me encontrava semanalmente com os fornecedores para conseguir mais algumas e... Um deles... Um deles se chamava Nihan. Ele vendia drogas para mim e pra milhares de outras pessoas. Você tá me dizendo que o Nihan é a porra de um traficante? Não só um traficante como participa de uma gangue também. Como é que é? Talvez você queira me matar depois disso, mas naquele dia eu menti para você, de mim. Eu não fui me encontrar com aqueles caras para comprar uma arma legal para o nosso aniversário de amizade. Eu tive uma recaída. E eu fui conseguir mais algumas drogas com eles. O Nihan disse que eu era um cliente tão fiel, tão consumidor, tão bom que Deveria me juntar a eles e a galera Mas eu não quis Eu caí na real Eu não queria continuar fazendo aquilo E muito menos me envolver com outras pessoas Enquanto eu estou aqui do seu lado Eu não iria entrar em outra gangue E trair você e os meninos assim Então eu fugi E eles vieram atrás de mim Foi o que apareceu no jornal Você disse que tinha parado você mentiu pra mim. Me desculpa de mim. Eu fiquei envergonhado, muito envergonhado. Não queria te decepcionar. Você sempre lutou tanto para me ajudar com o meu vício. Eu sinceramente ainda tô tentando processar tudo isso. Você não precisa me perdoar. Eu vou entender. E sinceramente, você ficar irritado comigo é o mínimo que eu mereço além de um soco na cara. Eu não vou mentir. Isso me chateou. Mas eu sei que você não fez por mal. Você é uma pessoa boa, Tay. E poderia ter ido com eles. Poderia ter continuado. Mas você resistiu. E eu sinto muito orgulho de você por isso. Você não tá bravo? Um pouco. Mas vai passar. Você é meu melhor amigo. Saber que você está bem agora é o que importa. Obrigado. Eu amo você. Eu também amo você. Não. Oh que você acha que tem alguma possibilidade dele dele ser da gangue dos aves de rapina não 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 claro que não amigo ele provavelmente não aguentaria algo assim apesar de tudo ele continua sendo um garotinho mimado mas não pensa nisso tá Aproveita a sua noite com o Jungu. sei bem que vocês vão querer comemorar a vitória de vocês agora <laughs> vamos mesmo o Django me chamou para beber. Ah, uma pergunta, amigo. Vai voltar para casa hoje? Sinceramente, eu acho que eu vou passar a noite fora. Oh, safados! <laughs> Não vai esquecer da tatuagem, hein? Pode deixar. Te ligo depois, amigo. Vai se divertir. Obrigado, Terry. Boa noite. Tá tudo bem? Tá, tá sim. Então, a gente pode ir. O bar é aberto 24 horas, mas eu quero aproveitar cada minuto com você. Vamos. <laughs> Você cantando no karaokê. que aquilo foi muito bom. Eu deveria ter filmado e postado na internet. Não, você não teria coragem de fazer isso comigo. <laughs> Eu mostraria para os seus amigos também. Eles iriam adorar. Oh, o Robin Hyang queria me dar um sermão. E o Jin Hyang iria rir da minha cara. Essa é a melhor parte. <risos> <risos> Cuidado, você vai se machucar. Eu ainda disse que era forte para bebida. Eu sou, tá? <laughs> É, tô vendo. Bem, senta aqui. Você vai acabar caindo de cara no chão. Meu Deus, por que tá tudo girando? Apoie a cabeça no meu ombro e feche um pouco os olhos pra descansar. Só não vai dormir. Eu não prometo nada. Sabe, na última vez que eu estive em uma rua escura assim, eu também estava bêbado. Mais diferente de hoje não era por um bom motivo. Como assim? Eu já mencionei várias vezes meu último relacionamento, mas eu nunca falei mais a fundo sobre ele. Você se importa? Não, pode falar, Bu. Eu acreditava que o meu ex-namorado era incrível. Ele sempre estava presente, sempre falava coisas bonitas para mim e planejava os melhores encontros, me dava presentes. Me apresentou pra família, era companheiro, me deu apoio no meu planejamento de abrir um estúdio, e até esteve lá na inauguração. Mas um dia, eu estava terminando uma tatuagem de um cliente meu, mas tive que sair uns minutinhos porque o dia em que me chamou... Ele foi me fazer companhia naquele dia, então quando eu voltei, ele estava aos beijos com aquele cara... Eles estavam ficando há tempos e só estavam esperando uma oportunidade que eu saísse da sala para se pegarem ali mesmo. Meu coração se partiu. Aquilo doeu muito e eu confiava muito nele. Ele sempre dizia o quanto me amava e o quanto eu era especial para ele. Que só tinha olhos para mim e que nunca faria nada de ruim para mim. Aquilo me machucou ao ponto de afetar a minha confiança nas pessoas. Eles se mostravam alguém, mas era outro totalmente diferente. Eu sinto muito. Quando eu te vi, e com o tempo fui percebendo que estava começando a sentir coisas por você, eu me assustei muito e quis recuar. Mas você é diferente de mim. Você me dá confiança. Você é verdadeiro e sincero comigo. Não mente pra mim. Está sempre comigo. É leal. João. E com tudo isso, eu consegui me dar conta que. Eu amo você, Gracinha. Eu amo você. Eu estou completamente apaixonado por você. Você. Não me ama, ah, O quê? Você não me ama. Você não ama o verdadeiro eu. Você sequer conhece o meu verdadeiro. Eu não estou entendendo. E eu não quero que você entenda. Talvez seja melhor assim. Entender o quê? Me desculpa, Jongho. Eu não consigo. Eu ainda tentei. Tentei mesmo. Mas não dá. Não podemos fazer isso. Gracinha, por favor. Vai ser melhor assim, Jongho. De verdade. Eu não consigo continuar mentindo para você. Mentindo sobre o quê? Pode me contar? Eu não vou ficar chateado, eu prometo. Ah, tchau, Django. Obrigado por tudo. Onde você vai? Ah, Espera. Me solta, Django. Por favor, de mim, não vai. Por favor, me ame. Eu te amo, Django. Mas eu não posso ficar. Droga, inferno! Por que essas coisas acontecem comigo? De mim. Eu quero de mim de volta. É melhor ficar caladinho e recuperar, garoto. Não queremos acabar com você. Precisamos de você vivo.